Oi, Pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui no nosso canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês mais um modelinho de caminho de mesa. Olha que lindo que ficou essa peça. Esse aqui é o caminho de mesa folha, inspirado naquele modelinho de tapete folha, que ele é bem conhecido aqui no YouTube. E hoje eu trago para vocês o caminho de mesa folha, esse modelo de caminho de mesa que folha. Ele é uma criação do artesão Cochó Crochê. Então, eu vou deixar aqui abaixo, no primeiro comentário, o link do passo a passo dele, tá? Então, créditos para o artesão Cochó Crochê. Aqui eu trago para vocês a minha versão dessa peça. Eu fiz umas modificações, tá? Da peça original, acrescentando aqui o girassol, fiz mais carreiras e também fiz modificações no bico. Então espero que vocês gostem desse modelinho aqui. Se gostou já deixa aí para mim o seu gostei, curte e comenta, curte, comenta e compartilha esse vídeo porque a sua interação é muito importante aqui o nosso canal. Esse modelo aquele de caminho de mesa, ó, com três motivos de folha, ficou medindo um metro e trinta de comprimento por 45 e centímetros de largura. Dá para fazer só com dois se você quiser uma peça menor. Se quiser uma peça maior, você pode fazer com quatro motivos de folha ou mais, tá? E para essa peça de 1,30m, um eu usei somente 545 gramas de fio número 6, tá? Aqui eu usei fio 6 na cor cru, na cor mostarda, no amarelo ouro, no marrom, pro miolinho aqui, bem pouquinho de marrom, e também usei aqui o verde folha para fazer aqui os. Está? Então para essa peça vamos usar três florzinhas dessa aqui, ó, de girassol, que foi o passo a passo que eu trouxe para vocês na aulinha anterior. Mas para quem não viu, eu vou rodar novamente o passo a passo da florzinha aqui, e se você já viu já sabe como faz, pode pular essa parte, tá? Então esse vai ser nosso trabalhinho de hoje, ó. Trabalhei também com agulha de crochê de três e meio milímetros. Espero que gostem. E se é a sua primeira vez por aqui, eu te convido para se inscrever, acionar o sininho para você não perder as novidades aqui do nosso canal. Então, vamos lá agora dar início ao nosso passo a passo de hoje. Vamos iniciar pela nossa florzinha. Vamos iniciar aqui, ó, pelo miolinho. Então, vamos lá. Então, vamos dar início agora ao nosso trabalho. Vou fazer aqui o miolinho da flor com esse barbante aqui, ó, que é o barbante café com leite, é um marrom clarinho. Ó, fiz aqui o nozinho inicial. Faço cinco correntinhas. Volto aqui na primeira, fecho com ponto baixíssimo. Levanto três correntinhas, laçada. E agora eu vou trabalhar aqui dentro, ó, desse anelzinho de cinco correntinhas, ó. Trabalho aqui com pontos altos. Então vou contar aqui com as três correntinhas. Até agora temos quatro pontos altos. A quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, onze, e doze. Então, aqui para nossa, pro miolinho da nossa florzinha, vamos trabalhar doze pontos altos. Ó. E agora fecho aqui, ó, na terceira correntinha que fizemos para iniciar, ó. Uma, duas, três. Fecho aqui, ó, com ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, vou cortar. puxa aqui, ó. Ó, e eu vou trazer aqui para trás, ó. Vou mostrar aqui para vocês como eu faço o meu arremate. Tá? Eu faço dessa forma. Daqui, ó, eu jogo para cá. Aí, eu vou fazendo um zigue-zague. Tô descendo aqui onde eu tenho aquelas três correntinhas que fizemos pra iniciar. Ó. Daqui eu jogo pra cá novamente. Ó, venho trazendo. Vou puxar mais uma vez aqui, para trazer bem aqui no pezinho, aqui, ó, das correntinhas. Trouxe aqui, agora, eu vou passar por entre os pontos altos, ó passo aqui e para esse fiozinho aqui não correr ó onde eu tenho aquelas cinco correntinhas eu vou passar a agulha aqui ó e vou puxar ele para cima ó. ó puxo e passo mais um pouquinho posso cortar aí você passa quanto você quiser aí e corta Cortei. Então, feito aqui o arremate, ó. Ficou desta forma aqui. Agora, eu vou pegar, ó, o barbante mostarda. Ó. Faço aqui um nozinho inicial. Ó. E vou trabalhar entre um ponto alto e outro, bem aqui, ó. Tá? Coloco a agulha aqui, ó. Prendo com ponto baixíssimo. Vou colocar esse fiozinho pra cá. Tá escondendo, levanta as três correntinhas, ó. Então, vou trabalhar entre um ponto alto e outro, volto aqui, faço um ponto alto, ó, novamente, mais um ponto alto, e mais um. Contando aqui com as correntinhas iniciais aqui, ó, temos quatro pontos altos, alongo aqui, volto aqui, ó no primeiro, ó, na terceira correntinha que fizemos para iniciar, conto um, dois, três, volto bem aqui na pontinha e puxo ó, esse fiozinho que está esperando aqui para dentro, para fazer aqui meu primeiro ponto pipoca. Faço uma, duas, três correntinhas novamente, ó, entre um ponto alto e outro. Ó, aqui eu coloco quatro pontos altos. Alongo, venho aqui, ó, no primeiro ponto alto e vou buscar esse fiozinho aqui que eu alonguei, ó. ó puxo aqui para dentro, ó. Puxei, feito o ponto pipoca. Três correntinhas e novamente. Bem fácil, ó. Dessa forma aqui, vou trabalhando os meus pontos pipocas, ó. Então, feito quatro pontos altos, volta aqui no primeiro, ó. Sempre dá uma alongadinha, tira a agulha, volta aqui no primeiro. Voltou, ó. É só pegar esse fiozinho que deixamos alongando aqui, ó. Dá uma puxadinha aqui, ó. E agora puxa, ó. Puxou aqui para dentro, ó, do primeiro. Feito, ponto, poca. Três correntinhas. E assim, vamos trabalhando. Ó, aqui fui fazendo, olha que lindo que vai ficando. Agora falta só mais um aqui, ó. Três correntinhas, ó. Aqui, ó. Mais um aqui, ó. Então faço aqueles quatro pontos altos. Quatro. Alongo, venho aqui no primeiro ponto alto e puxo esse fiozinho aqui, ó. Dá uma puxadinha aqui. Faço as três correntinhas e vamos finalizar. Venho bem aqui, ó. E fecha aqui com um ponto baixíssimo. Ó, faço uma correntinha, corto aqui, ó, puxo. Esse eu vou trazer pra cá, ó, porque depois na próxima carreira que eu fizer aqui é esconder, ó. Tá? Eu vou fazer por aqui o arremate, ó. Tá? Eu vou fazendo aquele zigue-zague aqui. Somente isso aqui, ó, tá? Vou trazendo até aqui. E venho com a próxima cor agora. Então, aqui eu trabalhei com mostarda e vou trabalhar agora com o amarelo mais claro. Peguei aqui minha próxima cor, vou fazer aqui o nozinho inicial e vou iniciar aqui. Tá? Então, prendo aqui, ó, com ponto baixíssimo, coloco esse fiozinho pra cá pra escondendo. E aqui eu vou levantar uma, duas, três, quatro correntinhas, ó. Duas laçadas na agulha, vou voltar aqui e vou tirando, ó, de dois em dois. E não fecho. Duas laçadas na agulha, novamente, ó. Vou tirando de dois em dois, duas laçadas na agulha. Vou tirando de dois em dois, ó. Agora, fiquei com quatro laçadas na agulha, ó, tiro todos de uma vez só. Faço agora uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Duas laçadas na agulha. Vou para a próxima alcinha de três correntinhas. Ó, vou tirando de dois em dois e não fecha. Duas laçadas. Tira de dois em dois e não fecha. Mais uma vez, ó. Então, total de quatro pontos altos duplos, ó. Ó, agora eu fico com um, dois, três, quatro, cinco. Então daqui pra frente eu vou ficar sempre com cinco aqui na agulha. Ó. Agora eu tiro todos de uma vez só. Fez isso. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, duas laçadas na agulha e vou para a próxima alcinha de três correntinhas. Repetir aqui a mesma sequência. Ó. Então, quatro pontos altos duplos, tá? Sem fechar, ó. Faz isso até ficar com um, dois, três, quatro, cinco laçadas na agulha. Ficou com as cinco? Agora sim, tira todas de uma vez só. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, duas laçadas. Vamos pra, para a próxima. Repetir a mesma coisa. Ó, sempre tirando de dois em dois. Ó, ficou com um, dois, três, quatro, cinco, tira todas de uma vez só. E assim, vamos trabalhando, ó, em todas essas alcinhas aqui, ó. Até ficar com doze pétalas. Aqui, esqueci de falar, mas a gente também fica, ó, com doze. Pontos pipocas aqui. E aqui vamos ficar com 12 pétalas, tá? Então, vou trabalhando até chegar aqui. Chegou aqui, você vai fazer as cinco correntinhas aqui. Fechou aqui, pode cortar e arrematar. Ó, feito aqui, ó. Eu fechei aqui com ponto, ó, baixíssimo. E vim trazendo o fiozinho para cá, ó. Tá? Fazendo aquele zigue-zague pra cá, pode fazer para cá. Aí você vê aonde você acha melhor. Olha que lindo que fica. Agora, vamos trabalhar com o barbante verde, tá? Pode ser com o verde mesclado, igual esse aqui que eu vou trabalhar. Ou, se preferir, pode ser com o liso, que fica bom também. Tá? Então, vou prender aqui. Prendo aqui com um ponto baixíssimo. Levanto três correntinhas. E faço mais dois pontos altos. Agora faço três correntinhas. E aqui vou fazer mais três pontos altos. Duas correntinhas. Vem aqui ó, na próxima alcinha. E aqui faço três pontos altos. Duas correntinhas, na próxima alcinha novamente três pontos altos. Duas correntinhas. Ó. Na próxima alça, três pontos altos, três correntinhas. E aqui mais três pontos altos, ó. Ó, duas correntinhas. Ó, aqui faço três pontos altos, duas correntinhas. Vamos para próxima, alcinha de cinco correntinhas da carreira anterior, e aqui faço três pontos altos, duas correntinhas. Aqui faço o meu leque de três pontos altos, três correntinhas. e mais três pontos altos. Ó, aqui eu fiz ó, um lado, o primeiro lado, e fiz o segundo. E assim é só repetir, ó, em todos os lados. Entre um leque e outro, eu fiquei com dois bloquinhos. Ó, aqui eu vou fazer meu primeiro bloquinho, que é composto por três pontos altos. Ó, faço duas correntinhas e na próxima mais três pontos altos, duas correntinhas, aqui eu vou repetir o leque. Feito meu leque de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos, faço duas correntinhas aqui, um bloquinho, composto por três pontos altos, duas correntinhas, ó, chego aqui, mais um bloquinho. Duas correntinhas. Ó, na terceira correntinha que fizemos para iniciar, aqui é só fazer um ponto baixíssimo, uma correntinha e cortar aqui. uma Puxa e faz o seu arremate aqui por trás. Ó, eu vou fazer aqui aquele zigue-zague trazendo aqui por trás, puxo para cá e eu já aproveito para cortar essas sobrinhas aqui. Vou fazer aqui o meu. Ó, feito aqui os arremates, feito isso, ó, o nosso quadradinho ficou prontinho. Ó, então aqui já tenho, ó, minha flor prontinha. Então agora vamos iniciar trabalhando aqui em volta do nosso quadradinho. Ó, prendi aqui com ponto baixíssimo. E aqui faço mais dois. Pontos altos, ficando com três pontos altos. Três correntinhas, volto aqui no meio do leque, faço mais três pontos altos. Então, tô trabalhando aqui o meu leque. Feito isso, faço duas correntinhas. venho aqui nesse espaço. E aqui, vou trabalhar três pontos altos, ó. duas correntinhas três pontos altos ó, aqui também vou colocar três pontos altos, então estou preenchendo cada espaço ó, de duas correntinhas da carreira anterior com três pontos altos. Duas correntinhas, ó, cheguei aqui no leque, aqui no leque. Eu vou colocar somente três pontos altos, ó. Olha, vai ficar assim, ó. Eu iniciei aqui com leque, fui colocando, ó, meus bloquinhos. Cheguei no leque da carreira anterior, também coloco aqui três pontos altos. Aí eu vou virar aqui desse lado e aqui, ó, em cada espaço desse, eu vou preencher com três pontos altos, tá? Então vou fazer aqui para adiantar. Ó, feito aqui, ó. Ó, aqui chegamos no leque. Aqui faço ó, duas correntinhas. Três pontos altos. Três correntinhas e mais três pontos altos aqui. Ó, então ficou assim. Ó, fiquei com um leque aqui e um leque aqui. Ó, notem que aqui ó, nós trabalhamos somente bloquinhos. Ó, entre um leque e outro, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete bloquinhos. Então aqui desse lado, ó, eu também vou repetir esses sete bloquinhos. Tá, vou virar. Ó, virei. E aqui eu vou preencher cada espaço desse com três pontos. Pontos altos tá que são os meus bloquinhos aqui. É somente isso que eu vou fazer aqui desse lado. Ó, duas correntinhas e vou preenchendo, tá? Cada espaço com três pontos altos aqui no leque também. Ó, você coloca três pontos altos, tá bom? Ó, então feito aqui. Aqui é só finalizar. As duas correntinhas e vamos fechar aqui ó, na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Então, essa foi a nossa primeira carreira, ó. Ela fica desta forma: ó. ficamos com leque aqui e aqui, tá? E entre um leque e outro, ó, aqui eu fiquei com sete bloquinhos: um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E aqui também, ó: um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Tá? Agora, vamos para a nossa segunda carreira. Então vou virar aqui, vou caminhar com ponto baixíssimo até chegar aqui no meio do leque para repetir o leque. Sempre que chegar aqui no meio do leque repete o leque de três pontos altos, três correntinhas e aqui mais três pontos altos. feito aqui. Ó, antes de continuar, ó, vou separar aqui para ficar mais fácil a visualização essa, esses três bloquinhos aqui que é onde vamos trabalhar os nossos motivos que vamos aumentando. Ó. Então vou colocar aqui um marcador aqui em cada um. Ó. Então eu tenho o leque, eu vou separar aqui, ó, esse, esse do leque, esse aqui. Aqui também é a mesma coisa. Ó. ó, então coloquei a marcaçãozinha aqui. Tá, você não precisa colocar aí no seu, aqui é só para você conseguir visualizar ó, que é aqui, ó, nesses três bloquinhos que vamos começar os aumentos aqui e aqui, ó, Tá, então aqui eu faço ó, duas correntinhas e começo aqui a preencher cada espaço da carreira anterior. Com três pontos altos, ó, duas correntinhas. Aqui faz três pontos altos. Eu fico aqui com dois bloquinhos, depois do leque é um e dois. Aqui, ó, eu faço assim, duas correntinhas, eu venho aqui... e faço ó, um ponto alto aqui ó, sobre o último ponto alto do bloquinho da carreira anterior. Aqui faço duas correntinhas também e venho aqui ó. Me faço um ponto alto. No segundo ponto do bloquinho, vou fazer dois pontos, que é meu aumento. Aqui um sozinho. Duas correntinhas. No primeiro, um ponto, aqui, dois juntos e um aqui. Então, vou fazer isso por três vezes. A mesma coisa aqui, aqui no segundo, faço meu aumento ó, fica assim. Aqui tínhamos três pontos altos, aqui eu já tenho quatro, tá? Agora aqui faço ó, duas correntinhas, venho aqui e faço aqui um ponto alto, duas correntinhas, daqui eu vou pular para cá. E faço aqui um bloquinho, ó, mais um bloquinho e aqui coloco um leque ó, feito aqui meu leque, ó, como ficou aqui a distribuição, ó. Aqui ficamos com leque, ó, dois bloquinhos. Aí, fiquei com dois espaços. Fiquei com os três motivos, ó, de quatro pontos altos. Desse lado, a mesma coisa, ó, os dois espaços, dois bloquinhos e o leque. Então, para esse lado, nós vamos fazer a mesma distribuição. Tá? Tudo que fizemos aqui, nós vamos repetir aqui. Eu vou começar aqui com preenchendo aqui com dois bloquinhos. Ó, fiz aqui dois bloquinhos. Aqui faço duas correntinhas. Eu venho aqui, ó, nesse ponto aqui, faço um ponto alto duas correntinhas ó cheguei aqui onde deixei marcadinho que é onde vamos fazer os motivos com quatro pontos altos então meu aumento vai ser aqui ó no segundo ponto alto do bloquinho da carreira anterior e eu vou fazendo isso aqui ó em todos ó feito aqui aqui faz duas correntinhas Venho aqui e faço ó, um ponto alto, duas correntinhas. Daqui eu já vou partir para cá. Faço os três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos pra finalizar aqui. Ó, e aqui é só fechar aqui, ó, na terceira correntinha que temos para iniciar. Então feito aqui a nossa segunda carreira, ó. Ficou assim. Tá, agora eu vou virar aqui e para começar aqui para adiantar, eu vou caminhando e aqui eu vou iniciar com o meu leque. Ó, feito meu leque. Daqui para frente, sempre que você chegar aqui no leque, você vai começar com leque. Tá? Aí fez o leque. Sempre que, ó, que você ver esses espaços de duas correntinhas da carreira anterior, você preenche com três pontos altos que forma aqui o nosso bloquinho, ó. Aqui também, ó. Preencho aqui, ó. Feito aqui, ó. Duas correntinhas. Chegamos aqui, ó. No primeiro espaço, daqui para frente sempre vai ser assim, ó. Uma carreira eu fico com bloco, uma carreira eu fico com espaço. Ó, então, aqui eu vou colocar, dois pontos altos aqui e um sobre esse ponto alto. E aqui, nesse segundo espaço, sempre vai ser de espaço. Ó, daqui a gente já pula pra cá, ó, onde vamos começar com o aumento, ó. Então, faço um ponto alto. Então, sempre no segundo ponto alto da carreira anterior, ó, você coloca dois, ó. Então, vai ser sempre no segundo, tá? Então, assim eu vou fazendo aqui. Ó, feito o primeiro, no segundo a mesma repetição. Bem aqui, ó, no segundo ponto que eu faço aqui o meu aumento. Nos demais é ponto alto sobre ponto alto. Ó, aqui ponto alto sobre ponto alto. Ó, logo depois do motivo, onde a gente vai aumentando, aqui vai ser sempre espaço, ó. Duas correntinhas e vem sobre esse ponto aqui, ó, e faz um ponto alto, ó. Notem que fica sempre com espaços aqui, ó. E aqui, como eu falei para vocês, ó, em uma carreira fica com bloquinho, espaço, ó. Agora nessa vamos fazer o bloquinho. Ó, e nos demais, ó, vamos preenchendo cada espaço desse com três pontos altos, chegou aqui leque sobre leque. Ó, feito aqui, ó. Fiz os dois bloquinhos e leque sobre leque. Desse lado vai repetir a mesma sequência que acabamos de fazer aqui, ó, para esse lado aqui. Tá? Então faço duas correntinhas e vou preencher, ó, aqui e aqui com bloquinho. Ó, feito aqui. Aqui fiz as duas correntinhas. Vem aqui, ó, faço dois pontos aqui e um aqui, ó, sobre esse ponto alto aqui. Aqui, como eu falei, sempre fica com espaço, ó, duas correntinhas, e começa aqui, ó, já no motivo. Ó, ó. faço o aumento aqui no segundo ponto alto, e nos demais. Ponto alto sobre ponto alto, tá? Então vou repetir isso aqui e aqui também. Ó, logo depois do motivo, ó, são os espaços. Então eu faço aqui duas correntinhas, venho aqui faço um ponto alto, laçada aqui coloco dois pontos altos para completar o meu bloquinho, ó. E nos demais eu vou preenchendo, ó, cada espaço desse com três pontos altos. Ó, feito aqui, faço duas correntinhas e prendo aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Vou começar aqui mais uma carreira na cor cru. Para isso, eu vou caminhar com um ponto baixíssimo até aqui. Chegou aqui, eu vou repetir o meu leque. Ó, feito aqui. Aqui eu vou virar, ó, faço duas correntinhas e vou preenchendo, ó, cada espaço desse. Com três pontos altos, sempre separado por duas correntinhas. Então, vou fazer um bloquinho aqui, aqui. Ó, feito aqui. Aqui, estamos, estamos trabalhando, ó, a nossa quarta carreira na cor cru. Fiz uma, duas, três, essa aqui é a quarta. Ó, notem que aqui, ó, aqui fiquei com bloquinho, espaço, bloquinho. Então, aqui eu tenho que fazer um espaço aqui em cima. Então, vai ser sempre assim aqui, ó. Faço aqui duas correntinhas e venho e faço um ponto alto aqui, ó. Ó, antes do motivo também, ó. Temos aqui, ó, só espaço. Tem que repetir aqui. Sempre vai ficar assim, ó. Aqui, antes do motivo, fica somente de espaços, ó. E aqui fica intercalando: bloquinho, espaço, bloquinho, espaço. E assim vai indo. Fica aqui assim, aqui antes do motivo ó, e depois a mesma sequência: aqui somente espaço e aqui intercalando bloquinho, espaço, bloquinho, espaço. Ó, chegou aqui sobre o motivo que estamos aumentando aqui, sempre na mesma sequência também: ponto alto e no segundo faço o aumento. E nos demais, vou trabalhando somente ponto alto. Sobre ponto alto, faço duas correntinhas e vou partir para o próximo motivo. Então, vou repetir isso sobre todos. Ó, ó feito a mesma sequência aqui e aqui, aqui, ó, a mesma coisa. Aqui faz o espaço, duas correntinhas, ó, espaço. Aqui, como eu tenho um bloquinho na carreira anterior, duas correntinhas e já vou pular para cá, ó, para fazer aqui. um bloquinho ó feito meu bloquinho aqui faço um bloquinho aqui aqui e aqui leque sobre leque ó feito aqui ó viro e aqui eu vou continuar na mesma sequência ó, então eu vou fazer aqui ó bloquinho aqui também ó meu bloquinho e aqui também Ó, feito aqui, ó, aqui, antes do motivo. Eu sempre observo aqui, a carreira anterior, tem um bloquinho, então, aqui eu tenho que fazer um espaço. Aí, eu coloco um ponto alto aqui. Aqui, como é sempre espaço, só fazer duas correntinhas e começar a trabalhar aqui nos motivos. Aqui faço o meu aumento e nos demais. ponto alto sobre ponto alto. Tá? Então vou fazer isso, ó, aqui e aqui também. Ó, feito aqui. Depois do motivo duas correntinhas para fazer o espaço, ó, venho aqui faço um ponto alto, duas correntinhas. Daqui eu vou pular para cá para fazer meu bloquinho. E agora é só preencher aqui e aqui com bloquinho também. Ó, feito aqui. Faço as duas correntinhas. Vou fechar aqui na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Faço uma correntinha e vou cortar, porque eu vou trocar aqui a minha cor. Ó. Corto, puxo aqui e vou esconder aqui por trás esse fiozinho aqui. Tá, então aqui eu vou fazer o meu arremate para começar com outra cor. Ó, vou puxar aqui por entre os pontos altos Ó, e para ficar bem preso e não correr, eu abro aqui. E vou colocar, puxar aqui meu barbante aqui para cima. Ó, puxei aqui, ó. Ó, assim ele não corre, ó, tá vendo? E aqui depois eu é só passar mais um pouquinho pra cá. Ó, puxei aqui, ó. E aqui é só cortar o excesso. Pronto. Agora, eu venho com a próxima cor. Então, eu vou trabalhar com o mostarda, que é esse aqui, ó, que eu trabalhei aqui o miolo da nossa flor. Você pode fazer aqui na cor da sua preferência. Vou continuar aqui. Então, vou prender aqui com ponto baixíssimo. Levanto aqui as três correntinhas e faço mais dois pontos altos. Três correntinhas e aqui mais três pontos altos. Então, feito meu leque. eu vou seguir aqui a mesma sequência, tá? Ó, depois do leque, duas correntinhas, venho aqui, preencho com três pontos altos. Duas correntinhas, ó. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas, a laçada. Eu venho para cá, ó, onde vai mudando. Aqui tem um bloquinho, espaço, bloquinho, espaço. Então aqui eu tenho que fazer um bloquinho. Então eu pulo para cá, aqui faço. Dois pontos altos e sobre esse ponto alto, mais um ponto alto, ó, duas correntinhas antes do motivo é só espaço aqui, ó. Então, ó, faço duas correntinhas já venho pra cá, ó. Aqui faço um ponto alto no segundo ponto, coloco dois pra fazer aqui meu aumento, e nos demais, somente. Ponto alto sobre ponto alto, ó. Tá, vou fazer isso aqui, ó, nesse e nesse aqui também. Ó, feito aqui, aqui continua da mesma forma. Duas correntinhas, vem aqui, ponto alto, conta com esse ponto alto aqui. Faz mais dois, duas correntinhas e vamos preenchendo cada espaço desse, ó, com três pontos altos. Chegou aqui. Faço meu leque. Ó, feito aqui, ó, os bloquinhos e feito o leque. Virou desse lado, então, vamos repetir a mesma coisa que acabamos de trabalhar aqui. Vou faço aqui a mesma coisa até chegar aqui. Já vou tirar até esses marcadores, que não precisamos mais. Tá? Vou tirar todos aqui e volto com vocês quando eu estiver aqui, ó. Se tiver alguma dúvida de como fazer a sequência aqui, Pode até voltar o vídeo para ver como eu fiz esse lado aqui e faz aqui também. Mas é a mesma coisa que nós estávamos trabalhando até agora. Ó, então, feito aqui, ó, a mesma coisa, ó, fiz os três bloquinhos, ó. Um, dois, três, quatro bloquinhos, até aqui, ó. Aqui, meu espaço, fiz aqui os aumentos dos motivos, ó, aqui fiquei com espaço, ó. Fica sempre com espaço aqui. Aqui, bloquinho, ó. E finalizamos aqui. Então, faço as duas correntinhas aqui. E na terceira correntinha que fizemos para iniciar, faço aqui meu ponto baixíssimo. Uma correntinha. Aí, pode fazer aqui por trás aquele mesmo arremate que fizemos aqui, ó, na cor cru. Vou fazer aqui o meu. Ó, feito o arremate, ficou assim. Então, esse aqui é o nosso primeiro motivo, tá? Aí, você vai fazer quantos motivos você desejar aí. Depende do tamanho do caminho de mesa que você quer aí para sua mesa ou para a mesa da sua cliente. Aqui eu fiz um, aí eu vou fazer mais um e vou fazer a união, tá? Então no próximo eu vou fazer somente a metade aqui, ó. Essa metade aqui na cor mostarda que chegou aqui eu já vou emendar no próximo. Vou mostrar para vocês como vamos fazer isso, tá? Então só, só arremata o primeiro, os demais não. Aí se você Quiser, você pode voltar o vídeo para fazer o próximo motivo e depois volta aqui pra gente dar continuidade, tá? Ó, então, já tenho aqui, ó, um segundo motivo, ó. Então, eu iniciei aqui na cor mostarda, fiz todo esse lado aqui. E quando eu for fazer o, o segundo leque, eu faço ele pela metade, eu fiz só três pontos altos, faço uma correntinha. Aí, eu venho bem aqui no meio, ó. E faço aqui um ponto baixíssimo, só isso, uma correntinha. Aí eu volto aqui. Ó, pra completar o leque. A união dos motivos vai ser somente isso, ó. Somente isso. Ó, leque com leque. Agora eu viro e aqui eu vou continuar a mesma coisa. Fazendo aqui a mesma sequência até chegar aqui, ó. Ó, então finalizei aqui, ó. Fiz a sequência normalmente até arrematar aqui, ó. Ó, já tem união de dois. Eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Vou fazer a união de mais um, da mesma forma. Ó, então aqui feito a união, ó, de mais um. Então eu tenho os três aqui, ó. Ó, aqui. Como nós finalizamos aqui, ó, deixa eu mostrar aqui desse lado. Aqui, eu finalizei aqui. E aqui eu vou arrematar, ó. Mas não precisa, tá? Se você não quiser cortar, ó, já tinha cortado o meu, aí agora não tem jeito. Aí eu posso começar aqui. Se você não cortou o seu, é só você vir encaminhando, ó, com ponto baixíssimo para começar aqui, tá? Eu vou fazer o arremate aqui, porque eu vou fazer mais uma carreira com a mesma cor. Ó, então eu vou começar aqui, vou virar aqui. Virei aqui e vou começar aqui, ó, no leque. Tá? Se você não quiser fazer mais uma carreira na mesma cor, pode já começar com o cru. Aí vai a gosto. A sequência de cor aí é a gosto de cada um. Então aqui só estou repetindo o leque de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos, duas correntinhas. Aqui nós vamos continuar com a mesma sequência. Ó. Aqui eu vou preenchendo cada espaço com três pontos altos, ó. Então, vou preencher aqui, aqui e aqui também, ó. Ó, feito aqui, ó. Aqui continua, ó, na mesma sequência. Só observar, ó. Podem ver que fica bloquinho, espaço, bloquinho, espaço, bloquinho. Então, aqui eu tenho que fazer um espaço. Fiz as duas correntinhas. Faço aqui um ponto alto. Aqui sempre vai ser, ó, espaços. Então, duas correntinhas. E venho aqui sobre o motivo. No primeiro, faz um ponto alto. E no segundo aqui, coloco dois pontos. E nos demais, ó, vamos trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Ó, feito aqui. Então, vou fazer essa repetição nesse motivo e nesse aqui também ó feito aqui ó sempre colocando o aumento aqui ó no segundo ponto aqui é a mesma coisa aqui faço meu espaço ó aqui também como eu tenho um bloquinho aqui duas correntinhas vou trabalhar aqui o espaço então vou fazer um bloquinho aqui E agora eu vou preencher aqui, aqui até aqui, ó, para depois pular para o próximo motivo. Ó, feito. Então eu trabalhei até o último espaço aqui, ó. ó. Aqui tem a união de leque com leque. Aí laçada. Daqui eu vou pular para cá, tá? Então, para passar para o próximo motivo, nós vamos sempre fazer isso aqui. Daqui para frente vai ser sempre assim. Ó. Então, já pulei para cá, fica assim. E agora, aqui, eu vou repetir a mesma sequência, igualzinho que eu acabei de fazer com vocês, que é a mesma que estávamos trabalhando na cor cru, não mudou nada. É a mesma sequência. Então, eu vou fazer aqui para depois pular lá pro próximo motivo. Ó, então, ó, trabalhei aqui, ó, no segundo motivo, a mesma sequência até chegar aqui. No último espaço, antes do leque, ó. Pra, pra mim, vim aqui, ó, pro terceiro. Motivo. A laçada, a mesma coisa, ó. Aqui eu tenho a união de leque com leque, então, eu pulo aqui, ó. Ó, sem correntinha nenhuma, já faço um ponto alto aqui, ó. E desse lado, segue, então, a mesma sequência. Vamos preenchendo, ó, cada espaço com três pontos altos, ó. Você vai preencher até aqui, ó. Ó, que sempre vai ser assim. Aqui é aquele motivo que fica, ó. Um bloquinho, espaço, bloquinho, espaço. Aqui tem bloquinho. Então, aqui eu vou ter que fazer um espaço. E aqui, ó, sempre vai ficar o espaço antes aqui do motivo. Então, venho preenchendo até aqui. Ó, feito aqui. Aqui eu faço duas correntinhas. Faço um ponto alto aqui. Duas correntinhas. E vou. Partir para cá por um motivo, aqui ó. Faço um ponto alto, aqui ó. No sempre no segundo, coloco o meu aumento. E nos demais, vamos trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Aí tá, eu faço isso aqui em todos, e aqui vou continuar da mesma forma aqui espaço. Aqui também, ó, num espaço. E nos demais, vamos preenchendo cada espaço desse com três pontos altos. Chegou aqui, leque sobre leque. Ó, feito aqui. Fiz até aqui, ó, meu leque. Agora, desse lado, eu vou repetir a mesma coisa. Então, vai ser igual fizemos aqui, ó. Sempre assim, daqui pra frente, ó. Eu cheguei aqui com o meu bloquinho, eu já vou pular pra cá. Tá? Aí, eu vou pulo pra cá. E aqui desse lado eu faço a mesma repetição. Então sempre assim, vem no próximo motivo também. Chegou aqui com o bloquinho, já pula para cá. Tá? Então vou fazendo assim até chegar aqui, ó, onde iniciamos. Ó, então feito aqui, ó. Fiz desse lado, ó, dos dois lados. Então finalizei aqui, ó. E eu cortei e arrematei, porque agora vou começar a trabalhar com o cru. Ó, eu pego a cor cru aqui e vou começar na mesma sequência, não vai mudar, tá? Vai ser a mesma coisa. Daqui para frente, ó. Então só vou prender aqui. E aqui vou começar com o meu leque. Então faço três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos aqui. Então eu vou seguir aqui na mesma repetição. Aí faço duas correntinhas, venho aqui e faço três pontos altos, ó. Então agora eu vou preenchendo cada espaço desse, ó com três pontos altos. Ó, feito aqui, ó, os bloquinhos, ó, laçada. Aí chegou aqui, ó. Sempre assim que você sempre observa, ó, que aqui finalizou com espaço, então tem que pôr bloquinho, que sempre vai ficando bloquinho, espaço, bloquinho, espaço, ó, bloquinho, espaço. Então aqui faço um bloquinho. Sempre observa isso aqui. Que sempre a mesma sequência desde que nós iniciamos, ó, não mudou a sequência, é a mesma coisa. Aqui sempre espaço, então, duas correntinhas e vai partir para o nosso motivo aqui onde estamos aumentando. Em cada carreira ele aumenta um ponto, ó. Então, o aumento sempre no segundo ponto, não vai mudar também. Vamos continuar aqui fazendo a mesma repetição. Ó, nos demais... Só ponto alto sobre ponto alto. Tá? Faço isso aqui nos três aqui. Faltam dois. Ó, vou fazer a mesma repetição. Ó, feito aqui, ó. As repetições. Aqui a mesma coisa também, ó. Depois do motivo faço meu espaço e aqui eu observo aqui eu tenho espaço. Então tem aqui em cima fazer um bloquinho. Então coloco mais dois pontos duas correntinhas e nos demais aqui é só preenchendo ó até aqui com três pontos altos ó feito aqui aí para passar lá pro próximo motivo você vai seguir na mesma repetição a laçada sem correntinha nenhuma de separação ó. vem aqui e já faz ó, um bloquinho então faz os três pontos altos aqui ó e daqui continua a mesma coisa Ó, aqui fiz, ó. Depois daquela carreira que eu mostrei pra vocês, ó, que eu tava fazendo distribuição, eu fiz mais duas, exatamente como essa, tá? A mesma coisa. Eu fui fazendo aqui em cima. Então, fiz uma e duas, ficando com um total de três carreiras na cor cru. Aí, já para adiantar, ó, comecei aqui com o leque. Então, eu fiz um leque, que é o mesmo leque que estávamos trabalhando até agora. Até aqui, ó, vai ser a mesma coisa. Tá aqui nesta carreira que é a carreira de número 4. Eu vou começar aqui a fazer os bloquinhos para distribuição do nosso bico de acabamento. Tá? Então, por, por enquanto, aqui nós estamos fazendo a mesma distribuição, a mesma coisa. Então, iniciei com leque e em cada espaço, vou colocando um bloquinho. Tá? Vou colocando um bloquinho até aqui. Ó, então vim fazendo os bloquinhos, ó. Notem que aqui, aqui a gente sempre ficava com espaço, só que agora eu vou fazer aqui um bloquinho, porque aqui nós estamos fazendo a base para depois trabalhar nosso bico de acabamento. Então, aqui eu coloco um bloquinho, ó, faço as duas correntinhas, vou pular dois pontos aqui, ó. E aqui faço um bloquinho. Sendo um ponto alto para cada ponto de base, ó. Duas correntinhas. Pulo dois. E novamente aqui faço, ó, um ponto alto para cada ponto de base. Duas correntinhas. Aqui, ó, onde eu tenho aquele espaço. Deixa eu tirar esse cabelinho aqui. Aqui eu faço também, ó, um bloquinho. Ó, fica assim, então, fiz um aqui, sobre o nosso motivo aqui, ó, onde nós estávamos fazendo aumento, ficou dois blocos. Aqui fica um, ó, então, aqui eu tenho que colocar dois, vai ser assim a distribuição, ó, pula dois de base. E aqui coloco, ó, um bloco, duas correntinhas, pula dois pontos de base... E aqui faço o meu bloquinho. Duas correntinhas. Aqui vou colocar um. Duas correntinhas. Pula dois de base. Faço um aqui. Essa distribuição que eu estou fazendo aqui, nós vamos fazer por toda a peça, dessa mesma forma. Pula dois aqui, aqui coloco mais um bloco. Ó, feito aqui, aqui faço, ó, duas correntinhas. Aqui, faço um bloco composto por três pontos altos, duas correntinhas. Agora, eu vou colocando ó, um aqui e um aqui também. Ó, feito aqui a distribuição, ó. Tudo que a gente fez para esse motivo aqui, nós vamos fazer no outro a mesma distribuição, ó. Notem que aqui, ó, sobre os motivos, ó, fica dois, ó. Ó, ficou dois aqui, aqui também. E eu vou colocar nos espaços também, ó, aqui coloquei, aqui também, ó, aqui. Aqui. Aí aqui, ó, é normal, ó, vamos preenchendo. Cheguei aqui, ó, no último espaço, ó, do nosso motivo. Aqui eu tenho que daqui pular para cá da mesma forma que eu estava trabalhando, ó. Deixa eu puxar aqui. Então daqui, ó, eu vou pular para cá, normalmente, ó. Sem correntinha nenhuma agora. Ó, feito aqui. Feito isso, aí eu vou fazer aqui a mesma coisa. Ó, vou colocar um bloco aqui e um aqui também. Ó, feito aqui. Agora aqui a gente coloca dois, ó. Daquela mesma forma. Pula dois de base. Aqui faço, ó. Três pontos altos, duas correntinhas. Pulo dois de base. Aqui faço mais três pontos altos, ó, duas correntinhas. Trabalho um ponto alto aqui. Aqui no meio, duas correntinhas, e vou seguindo assim: ó, pulo dois, e aqui vou fazer um bloco. Pula dois, aqui faço mais um, ó, feito aqui, aqui faço. Duas correntinhas, trabalho aqui. Ó, vou pular dois, vou fazer um bloco aqui, pulo dois e faço um bloco aqui também. Ó, feito aqui. Aqui coloco. Mais um. Duas correntinhas, ó e vou fazer um bloco aqui e um aqui. Ó, feito aqui, ó. Agora daqui pulo para cá, sem correntinha nenhuma de separação. E faço meu bloco, ó. Agora eu faço um aqui e um aqui também. Ó, feito aqui, ó. Aí aqui eu tenho que colocar um bloco aqui e um aqui com a mesma distribuição. Pula dois coloco três pontos altos, pulo dois e base três pontos altos. Coloco um aqui, dois blocos aqui. Um aqui também. Deixa eu puxar aqui para mostrar aqui melhor. Então, dois blocos aqui, um aqui, dois aqui com a mesma distribuição que eu já mostrei para vocês, um aqui, dois aqui. E coloca mais um aqui. Ó, feito aqui, ó. Como eu falei para vocês, ó, dois aqui, um aqui no meio, dois aqui, um no meio. Ó. E aqui, vamos preenchendo ó, cada espaço desse com um bloquinho até aqui, chegou aqui, pode fazer seu leque. Ó, então, feito aqui, ó. Então, essa mesma distribuição que acabamos de fazer aqui, ó, em todo esse lado aqui, nós vamos repetir para o outro lado, até chegar onde iniciamos. Quando chegar aqui onde nós iniciamos, pode cortar e arrematar. Tá? Eu vou cortar aqui o meu, tá? Porque eu vou fazer aqui com outra cor, que é com essa aqui, aqui em cima, tá? Então, chegando aqui, aí eu corto e arremato. Ó, aqui contornei, ó, todo o meu trabalho, desse lado aqui também, ó, fazendo a mesma distribuição. Finalizei, cortei e arrematei. Agora eu venho com o barbante mostarda, vou começar aqui, ó. Aí eu venho antes do leque, ó. Vou prender aqui com ponto baixíssimo, faço uma correntinha e um ponto baixo. Então, vou iniciar com ponto baixo. Aí, eu faço aqui uma correntinha e venho aqui, ó, sobre o meu leque. E aqui, eu vou repetir o mesmo leque, A de três pontos altos, três correntinhas e aqui, mais três pontos altos. Feito os três pontos altos, faço uma correntinha. Se você achar que uma correntinha é pouco, dá para fazer duas. Aí faz um ponto baixo e mais uma correntinha. Aí eu venho para o próximo espaço. E aqui faço três pontos altos, três correntinhas. E mais três pontos altos. Uma correntinha, ó, venho nesse espaço, ponto baixo, uma correntinha, ó, vou pro próximo espaço. E aqui, trabalho mais um leque de três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. Ó, então, é essa distribuição que eu vou fazendo aqui, ó, contornando aqui... Ó, então, aqui fui fazendo, ó, a distribuição, então, é sempre assim, ó. Em um espaço leque, no outro ponto baixo, leque, ponto baixo, leque, ó. Quando chegar aqui, ó, na junção, ó, onde nós temos os dois bloquinhos, onde a gente não faz correntinha nenhuma, ó, dá certinho aqui, ó, para colocar um ponto baixo aqui, ó. Ó, fica assim. Então, aqui sempre vai ficar com ponto baixo. E aqui vamos continuar, então. Fazendo a mesma distribuição aqui, eu vou colocar um leque e assim vamos seguindo, contornando todo o nosso trabalho desta forma. Então, aqui faço meu leque de três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos, feito o leque uma correntinha e aqui ponto baixo, uma correntinha e aqui leque. Então vamos seguindo, fazendo essa distribuição contornando todo o nosso trabalho até chegar aqui, ó. Chegou aqui, ó, eu vou finalizar com leque. Aí eu faço aqui um ponto baixíssimo, corto aqui e arremato. Ó, aqui contornei todo o meu trabalho, ó, cheguei aqui no final. Fiz uma correntinha, ó, e para finalizar, faço um ponto baixíssimo, uma correntinha e posso cortar aqui, ó. Corto, puxo aqui. E aqui é só esconder aqui por trás, tá? Vou esconder aqui o meu. Ó, feito o meu arremate. Aí, ficou assim. Agora, nós vamos fazer nosso último biquinho de acabamento aqui em volta dos leques. Então, ó, eu vou começar bem aqui, ó. Eu venho nesse leque aqui, vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Ó, eu prendi bem aqui, ó, ó, No ponto alto do meio. Ó. Faço aqui então um ponto baixo. Agora eu faço, dou duas laçadas na minha agulha. Você vê se duas é suficiente para você ou você pode até dar três laçadas, ó. Então Dei duas laçadas aqui na minha agulha, ó, vem aqui, ó. Nesse bloquinho aqui, ó, passo a agulha aqui por trás e vou tirando, ó. De dois em dois. Ó, fiz aqui um ponto baixo e um ponto alto duplo, ó, que eu peguei aqui. Aqui. Faço uma correntinha e venho bem aqui nesse ponto baixo onde fizemos o arremate. E faço um ponto baixo. Uma correntinha, duas laçadas na agulha, agora eu vou iniciar assim, ó, ó, passo a agulha aqui por trás e vou tirando, ó, de dois em dois. Feito isso, eu venho aqui no leque, ó. Então, eu começo bem aqui, ó, tenho esse ponto alto, venho no segundo, faço aqui um ponto baixo, laçada no próximo, ó, ponto alto, meio ponto alto, ó. Que é assim, ó, meio ponto alto, fico com três na agulha, ó, e tiro todos de uma vez só. Agora, aqui dentro do leque, eu faço ó, um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, laçada aqui nesse ponto alto, ó, do leque, eu faço meio ponto alto, ó, tiro todos uma vez, aqui um ponto baixo. E para finalizar, duas laçadas na agulha, ó passa a agulha aqui por trás e vamos tirando de dois em dois, ó. Ó, fica assim. Tá? E eu vou pro próximo. Ó, daqui faço uma correntinha e um ponto baixo sobre o ponto baixo que eu tenho aqui. Aí uma correntinha, duas laçadas, aí novamente. Vem bem aqui, ó. Passa a agulha nas costas do ponto alto e vai tirando, ó, de dois em dois. Fez isso, ó, conta um, dois, vem aqui nesse ponto alto aqui, ó, do leque, faz um ponto baixo, laçada no próximo. Fica com dois na agulha aqui, ó, com três na agulha, vai fazer um meio ponto alto, tira todos de uma vez só, aqui dentro. Cinco pontos altos. Três. 4 e 5. Laçada nesse ponto alto aqui, ó. Meio ponto alto, puxa, fica com três na agulha e tira todos uma vez só. No próximo, ponto baixo. Depois do ponto baixo, duas laçadas na agulha, passa a agulha nas costas do ponto alto, laça o barbante e vai tirando, ó, de dois em dois. Tira dois, tira dois e mais dois. Feito mais um acabamento aqui sobre o leque, ó. E ele vai ficando assim, ó. Então é isso que eu vou fazendo sobre todos os leques. Venho aqui, faço um ponto baixo. Duas laçadas. Faço meu ponto alto duplo, ó. Vou tirando de dois em dois. No ponto alto do meio, faço um ponto baixo. Laçada. No próximo, meio ponto alto, ó. E no meio aqui do leque, cinco pontos altos, três, quatro e cinco laçada aqui, meio ponto alto, ó, fica com três laçadas na agulha, tira todos de uma vez só, e ponto baixo para finalizar, duas laçadas bem aqui nesse bloquinho, ó, no primeiro ponto dele. Passa a agulha nas costas do ponto alto e vai tirando de dois em dois. Feito, ó, mais um. Ó, ele vai ficando assim, ó. Olha que gracinha que fica. Então, esse é o acabamento aqui que eu vou fazendo sobre todos os leques, tá? Até chegar aqui, ó, onde iniciamos. Ó, aqui já estou chegando no finalzinho ó, eu quero mostrar aqui, voltei aqui para mostrar para vocês, ó, se você não quiser fazer uma correntinha aqui, ó, para depois vir para cá, dá para fazer sem correntinha também, aí você vê como fica melhor para você, ó, fiz só o ponto baixo, ó, duas laçadas e venho aqui e faço meu ponto alto duplo e aqui continua normalmente, aí tem que ver porque depende muito da tensão de ponto, ó. Se você achar que há necessidade de colocar uma correntinha aqui antes do ponto baixo e uma depois, pode colocar. Se não, ó, só o ponto baixo também fica bom. Tá? Esse aqui é o meu penúltimo biquinho, já vamos chegar ali no último para finalizar. Aqui fiz, então, um, dois, três, quatro, cinco, tá certo. Meio ponto alto... Ponto baixo, duas laçadas, vou tirando aqui, de dois em dois, ó. Aqui, ó, como eu falei, ó, dá pra fazer só ponto baixo, ó, duas laçadas, ó, aqui, ó, o último bloquinho. Último biquinho, não, bloquinho. Ó, feito aqui, então, aqui eu vou finalizar, ó ponto baixo aqui, aqui meio ponto alto, aqui faço os cinco pontos altos, quatro e cinco, laçada, aqui falta o meio ponto alto e eu tinha iniciado com ponto baixo, ó, aí eu venho aqui no ponto baixo e faço um ponto baixíssimo, uma correntinha. Aqui posso cortar e arrematar. aí Eu escondo aqui por trás, tá? Vou fazer isso aqui. Vou cortar. Cortei, puxo e já vou fazer aqui meu arremate. Ó, feito aqui meu arremate, ó, feito o arremate. A nossa peça ficou prontinha. Olha que lindo que ficou. Então esse foi o resultado final aqui do nosso trabalho. Esse foi o nosso trabalhinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. Se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu te convido para se inscrever, acionar o sininho para você não perder as novidades aqui do canal. Beijos pessoal e até o próximo trabalho.